Acabou com o salseiro no meio do pagode. Professor, aí é falta, cidadão. Apita! Maidana. Maravilha de lançamento, hein, Marão? Ai, professor, espeta! Subiu de cucuruto, Marão! Foi ele! O homem que não perdoa. Porra, meu, tá 2-0. O jogo nem começou direito. Será que vai ter goleado? Enfiou a bolinha muito bem na bola. Golão. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo.